O processo de pré-tratamento de resíduos eletroeletrônicos, que antecede a etapa de reciclagem, consiste na desmontagem, onde seus componentes são separados para após serem vendidos e retornarem à cadeia produtiva. Há três cenários que classificam a eficiência de desmontagem de uma unidade de pré-tratamento: cenário A, cenário B e cenário C. No cenário A, a desmontagem é superficial, onde são removidos somente componentes perigosos e componentes de grande valor, como placas de circuito impresso, e as partes restantes são destinadas à separação mecânica. No cenário B, a desmontagem é de nível médio, ocorrendo remoção dos componentes perigosos e desmontagem manual de componentes em materiais mais ou menos puros e frações recicláveis. No cenário C, a desmontagem é de nível alto, onde os aparelhos são desmontados até um ponto em que a separação em materiais puros é impossível sem trituração mecânica. O artigo mencionado estudou qual o nível de desmontagem mais adequado para as cidades do Rio de Janeiro e Kampala, usando como base os dados do Centro de Desmontagem e Reciclagem de Viena. Para isso, foram elaboradas tabelas para comparação dos resultados operacionais de cada cenário. Para o Rio de Janeiro, o cenário B apresentou o melhor resultado operacional. Para Kampala, o cenário C teve melhor desempenho. A partir do gráfico de comparação de receitas e custos de unidade de desmontagem manual localizadas na cidade de Viena, Kampala e Rio de Janeiro, constatou-se que a implementação de uma unidade de desmontagem manual é mais cara em Viena, seguida por Rio de Janeiro e, por último, Kampala. A Copertec nasceu faz mais ou menos um ano e meio, apesar de a gente estar trabalhando nesse projeto faz uns 3 anos já, praticamente. E o objetivo da Copertec é trabalhar, né, com uma parte ambiental, que é a destinação correta desse resíduo, a geração de emprego e renda, e também a parte social. Uma vez que esse material chegou aqui na cooperativa, ele é feito em uma triagem. Ele é feito uma pré-triagem, vai ser separado os materiais que são obsoletos e alguns materiais que estão em desuso, que a gente tem uma parte de remanufaturados que é feito aqui, então vai uma parte para desmontagem, outra parte para remanufaturados. Logo, esse processo entra na Copertec para desmontagem, ele é identificado esse lote, ele é feito uma descaracterização, no caso de HDs, né, ele tem que ser, todas as informações têm que estar zerada e também começa a separação das partes e a comercialização para os parceiros que a gente tem, que são, já não trabalhamos com atravessadores, são empresas já que estão no mercado há muito tempo, então a gente já encaminha para eles. A destinação correta desses equipamentos, né? Ter certeza que esses equipamentos não vão estar em terrenos baldios ou até mesmo cair em rios e a preocupação também de não ir para o aterro sanitário. A cooperativa ela está sujeita à norma ABNT 16156, que dentro da norma de tratativa dos resíduos sólidos, ela cuida exclusivamente do resíduo eletroeletrônico, a ABNT 16156. Nós estamos em processo de implantação dessa norma. Então, para que isso ocorra de maneira adequada, a gente tem que observar os processos que a norma impõe. A gente não pode simplesmente descarregar o material, descaracterizá-lo, sem observar a norma, a ABNT 16156. Tá? E esse, inclusive, é um diferencial nosso no mercado, porque nenhuma cooperativa de resíduo eletroeletrônico dispõe dessa norma atualmente, apenas a gente. O resíduo eletroeletrônico, ele chega para nós e são separados por lotes. Cada pessoa, cada gerador do resíduo que nos contactou, nos chamou até lá e disponibilizou essa coleta, a gente traz material, disponibiliza ele em lotes ali. E após isso vai ser feita a descaracterização,
que é a desmontagem do resíduo, seja televisão, computador, né? E esse material todo vai ser separado por tipos, no caso plástico, vidro, cobre, fios de cobre, e tudo isso por fim é pesado, né? Tem a pesagem do eletroeletrônico montado e a pesagem dele já desmontado em parte, como eu te falei, plástico, cobre. Então a gente consegue mensurar quanto ele gera de cada tipo de material. Uma vez que o material é triado, ele é retido aqui, fica aqui no laboratório, há uma análise da viabilidade econômica. O que vende mais? O que dá mais retorno aqui dentro do laboratório? Eu diria que são os componentes menores, tais como memória, HD, enfim, CD-ROM, monitores, porque você vender uma máquina completa, eu consigo uma maior rentabilidade vendendo ela em partes, o computador em partes. O cobre seria um dos materiais que passa aqui na produção que gera mais um valor econômico. Agora eu estou trabalhando com cobre. Estou fazendo o quê? Estou desmontando esses iote, que é iote mesmo que eu acho que é o nome, que vem na televisão. Aí eu estou tirando esse cobre aqui, ó. E o que eu faço ele é limpar ele. Tirar essas borrachas, essas colas aqui, esses aqui, ó. Vou tirando pouco a pouco, vou limpando. Agora eu vou pesar. Vou anotar ali no caderninho. Perigoso que a gente tem aqui que chega no, é pilha, né? Aí as pilhas a gente não faz essa coleta de pilha. As pilhas que chegam aqui normalmente ela vem de controle, que já vem mesmo nos aparelhos, né? Aí a gente tira, separa, tem uma empresa que trabalha com a gente, tem parceria com a gente, que é a Essência, ela. Então ela, a gente passa o pouco que a gente tem, a gente passa para ela, que a gente não tem essa, não faz esse processo, né? Então o perigoso que tem é só mais a pilha mesmo. A partir das informações obtidas, é possível atribuir à Copertec o cenário B, que consiste na desmontagem de nível médio. O pré-tratamento de resíduos eletroeletrônicos é um processo indispensável para que estes resíduos retornem à cadeia produtiva e assim diminuindo a quantidade descartada incorretamente no meio ambiente.